lugar de hoje tem um igual no SimCity. Pega essa balandinha, sabe? Sim. Daquela internauta, não curti isso aqui, mano. Problema dela. Cada um com seu gosto. Como que pode não gostar disso? Ah, esse é problema dela, não gosto. Mas não serve, então, mas não serve pra conversar comigo, né? Não, não serve. Porra. Mano, cheguei em casa todo entusiasmado. Pô, peguei um táxi maneiro. É, mas ligo pra carro. Vai ser dela.